realizada pelo Sindiloja, que traz o impacto econômico do São João no comércio de Caruaru. A gente chama novamente ao vivo Patriota Júnior. Patriota, como é que essa pesquisa aí foi realizada, né? Cidade, pois é, daqui a pouco esses dados vão ser divulgados, né, por meio de uma coletiva de imprensa aqui na sede do Sindiloja. Nós vamos conversar um pouco, né, sobre esse assunto aqui com o Augusto Costa, que é presidente do Sindiloja. Augusto, bom dia, bem-vindo mais uma vez à Rádio Cidade. Como é que foi pensado esse levantamento pelo Sindiloja? Bom dia, Ana Rebeca, bom dia, audiência da Rádio Cidade. A gente sempre precisou de números reais para embasar as ações da gente, né? Não existe mais essa atitude de você estar tomando decisões em relação a campanhas, a tudo, sem ter números. A gente sabia um estimativo ali, na média, eu acredito que é em torno de 10%, acredito que é em torno de 15%, mas assim, sempre perguntando a um, de uma forma muito empírica, sem ser uma coisa realmente baseada numa pesquisa. E aí a gente resolveu, inclusive essa pesquisa vai ser feita com o período de 3 em 3 meses. Então assim, a gente vai lançar realmente uma sistemática de ir acompanhando via pesquisa e em cima do resultado da pesquisa as ações da gente acontecerem. População local, turistas e também comerciantes foram pesquisados, né, Augusto? Isso. A gente abordou principalmente as coisas relativas ao comércio, né? Como é que foi esse desenvolvimento em números do comércio durante o São João e durante feriados. Esse levantamento pode também ajudar a nortear comerciantes nos próximos períodos juninos. A gente sabe que é um período que gera muita renda em todo o município, em várias áreas, né? Sim. E é isso que a gente está dizendo. Veja, tanto o Sindiloja, junto com a SIC, junto com o CDL, a gente está preparando campanhas, feita acontecer a campanha do Tiradentes. Mas para essas campanhas acontecerem de uma forma efetiva, para elas terem um resultado efetivo, precisa realmente você ter números. Como é que foi esse ano em relação ao ano passado, em relação ao período passado? Então agora a gente vai sistematizar esses números de 3 em 3 meses para a gente poder acompanhar da forma correta. Mas antes vão ter acesso a esses números, né, Augusto? Sim. Todas as ações desenvolvidas pelo Sindiloja são voltadas para o comerciante, né? São voltados para que ele tenha uma melhor forma de fazer o seu comércio funcionar. Então, com certeza, vai ser divulgado para todos. Contratações temporárias, também abertura do comércio em feriados. Essa pesquisa também vai abranger essa pauta? Isso, vai abranger tudo. Toda essa pauta vai ser abrangida na pesquisa. É bem completa a pesquisa. Perfeito, obrigado. Augusto Costa, presidente do Sindiloja. Daqui a pouco, então, esses dados vão ser divulgados, né, por meio de uma coletiva de imprensa sobre o impacto econômico gerado no comércio caruaruense durante esse período junino. Ana? Obrigada, Patriota.